Boa noite, pessoal! Tudo bem por aí? Como vocês estão? Me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Boa noite, deixa eu colocar aqui o óculos para enxergar tudo certinho. Vocês estão contando aqui no chat. Sim, tudo certo? Boa. Boa noite, Kalinka, Mona, Karina, Vitória, Rebeca, Edilene, Gato de Brotas, todos aqui. A galera tá chegando. Enquanto isso, vamos ao bate-papo inicial aqui, né? Que a gente sempre faz no iniciozinho, enquanto a gente espera a galera entrando. Boa noite, José. Gustavo. Gustavo tá por aqui. A Carol Tomazelli também. Mirela. Eu estive ontem com a Mirela discutindo um livro nacional contemporâneo e hoje nós vamos conversar sobre nossa leitura conjunta nacional contemporâneo também. Ah, livros e letras. Sim, aqui também tá friozinho, só no chá. Aí também tá frio, Gato de Brotas. A Carol tá perguntando. Ah, gente, se no Rio tá frio? Não está frio, está fresquinho. Para os cariocas, tá um frio de Londres, viu? É sério. Mas é o primeiro dia aqui no Rio que eu sinto tranquilidade em relação ao tempo. Marcar 13 ou 14 graus de madrugada, eita lasqueira. Olá, Bernardo. Bernardo é carioca, hein? Fresquinho, tá um gelo, gelo. A Paulista dá risada. Boa noite, Mahatma. Mahatma também tá aqui entre a gente. Que legal que você ficou também mais uma leitura conjunta. Isso é bem bacana. Mahatma veio aqui na leitura conjunta do mês passado, né? A ficção científica chamou ele para a leitura conjunta. Legal que você tenha ficado em um livro tão diferente, né? Tão, tão diferente de A Mão Esquerda da Escuridão. Ah lá, a Manu é lá do Rio Grande do Sul, fez 7 graus hoje de manhã. A Edilene, que mora lá em Brasília, falou que esse frio ainda não chegou lá. Pra gente está frio, Mel, a Karine falou, dá um descanso que pegamos 40 graus no verão. É verdade, não, eu não tô dando... Não, todo descanso que vocês quiserem, que eu vou me incluir nessa, né, porque agora eu tô passando por isso, mas eu tô amando, amando. Eu não vi a hora desse dia chegar, mas eu sei que amanhã já vai passar, vai voltar aqui, quentura. Ah, que demais, Andréa, fico feliz. Andréa falou, ah, eu tô inaugurando esse lado. Estou inaugurando esse novo layout aqui do programa que eu uso para fazer as lives, para transmiti-las. E eu gostei assim, ó, ficou bonitinho. A Andrea falou, fiquei apaixonada pela experiência da LC, né, da leitura conjunta, e com o Alicast é uma delícia. Ai, é uma delícia ler isso. Sério. Vocês sabem que ontem foi um dia muito corrido, muito, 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 de tantas coisas que eu tive que fazer ontem. E aí, acabou que eu não consegui gravar ontem o podcast. Eu até fui gravar, acho que era o quê? Meia-noite, 10 para meia-noite, por aí. Eu fui gravar o podcast, o último episódio do podcast, né? Comentando o finalzinho do livro. E aí eu não estava encontrando meu fone de ouvido, que é o que eu uso para gravar, né? Aí eu falei assim, ah, vou deixar para amanhã. E ainda bem, porque eu estava tão cansada ontem, naquele horário, que aí hoje de manhã eu consegui organizar melhor meus pensamentos, né? Minhas reflexões acerca do livro, da experiência inteira, e eu gostei bastante assim do resultado. Então, eu sei que ontem eu não teria feito o resultado de hoje, vamos dizer assim, o episódio que eu gravei hoje. Então, fiquei feliz e que bom que você gostou. Eu fico muito feliz com isso. A Pã tá aqui. A Pã está sumida dos grupos da galera, eu falei para ela, né? Tô com saudade, porque ela ganhou um dos sorteios dos madrinhos desse mês, e eu contei para ela. Bom, é isso então, nossa conversa fiada do início da live, clima, sobre o tempo, gente. Isso é sempre uma boa conversa, né? Eu gosto, ainda mais quando estou morando no Rio de Janeiro e eu estava ansiosíssima para que esse dia de frio chegasse. Boa noite, Carol. A Carol chegou, Carol Barbosa. Que bom que você tá por aqui. Tô vendo vários rostinhos aqui, rostinhos.
que eu já conheço. Então, muito feliz por vocês todos estarem aqui. A Edilene sempre me paparicando. Pode continuar, eu amo. Todos os LKs são ótimos, super caprichados, mas o de hoje foi mesmo maravilhoso. Que bom que você gostou. Fico muito feliz com isso. Fico muito feliz com o retorno de vocês. Mesmo, mesmo, ó, tô vendo vocês falando aqui demais. Sério, isso me dá um retorno, né? Porque às vezes é bom saber o que tá rolando, né? Como vocês estão recebendo. Ah, o Mahatma disse que já tava com muita vontade de ler Tortarado mesmo. E que não ia perder a leitura conjunta. Agora vamos de Quais de Giovanni, 1984. Então aí você já me dá, deixa. Bom, terminamos agora a Tortarada e fica aqui o convite para todos vocês participarem aí das próximas leituras conjuntas, que nós já decidimos os livros, né, até agosto. Em breve não. Talvez no final de junho ou meados de junho, eu vou fazer novas enquetes, tudo, a gente já decide os outros, os próximos meses também, tá? Porque eu sei que muitos de vocês gostam e precisam, né, dessa antecedência para se programarem. Então, olha só, no próximo mês nós vamos ler Dias de Abandono, finalmente ferrante entre nós, e os livros estão ganhando vida ali atrás. Aí em junho, Quarto de Giovanni, James Baldwin. Em julho, gente, esse clássico, né, 1984, para mim vai ser uma releitura, e eu não vejo a hora nessa edição aqui. Que tá super diferente na, né, experiência por dentro, pelo conteúdo, pelo layout, design, tudo, então vai ser interessante. E Tempos Difíceis. Faz muito tempo que eu não leio Charles Dickens, então eu acho que das experiências que eu já tive com ele, que foram pouquíssimas, acho que dois livros apenas, eu sei que vai dar pano para manga e que a gente vai poder conversar bastante. Esse livro aqui era o mais curto dele, eu acho, então por isso que foi escolhido, mas também porque é um dos mais aclamados. Se bem que Charles Dickens, todos dele são muito aclamados, né? Então, no box aqui da descrição dessa live e do vídeo depois, quando ela ficar salva, tem todos os links para onde vocês podem encontrar esses livros. Comprando através desses links, vocês me ajudam muito, vocês contribuem aqui para o Literatura, isso sempre. E tem cupom de desconto para o próximo livro, Dias de Abandono, e também para os livros publicados pela Biblioteca Azul, da Ferrante. Acesse pelo link, porque todos eles já estão separadinhos nesse link. Eles criaram uma página só para esse cupom, tá? O que eu achei super legal, achei muito bonito e organizado. E aí vocês têm 20% de desconto na compra de todos os livros da Ferrante publicados pela Biblioteca Azul. Esse daqui, Dias de Abandono, e a Tetralogia, tá bom? Dias de Abandono tá 23 e pouco, então com o cupom deve sair por volta de R$ 20. O que é uma maravilha e não tem desculpa. Pera, eu não vou conseguir colocar esses livros aqui. Consegui. Pronto. Prontinhos aqui de volta pro lugar. Ah, o layout da live não tá dando, né, para vocês verem. Mas eu tô colocando todos os livros a partir da leitura conjunta de Mrs. Dalloway, que é quando nós começamos a ter o nosso LCast, né? Antes, aliás, gente, mês que vem vamos completar um ano de leitura conjunta em 2020, hein? Começamos com Orlando, da Virginia Woolf, se não me engano. Junho não teve nenhum, mas não lembro, acho que não, mas foi em maio que nós lemos Orlando. Mas foi em julho, né, que começamos aí com o LCast, não de uma maneira intencional, acabou surgindo o LCast nas nossas experiências, que é bem legal, mas aí eu tenho todos os livros aqui na ordem em que lemos. São, assim, meus xodós, estão todos marcadinhos, porque eu gosto de marcar, né, neles. Bom, bora lá então. A Tati está falando, tô desde Mrs. Dalloway. Só falta um para. Só falta comprar o de junho e o de Dickens. Ah, falta tempo ainda, dá tempo, né? Ah, também temos cupom de desconto pro do Dickens no site da editora, tá bom? Mas eu coloquei também da Amazon, vejam lá o que é melhor para vocês, qual é o melhor site aí para vocês. Mês que vem eu não vou participar, mas no mês da leitura de Minas Gerais eu volto a participar da leitura conjunta. Vou sentir saudades do LCast. A gente vai sentir saudades da sua presença entre a gente. Então, voltem, voltem mesmo. Tô vendo muitos de vocês falar, ah, nesse mês eu não vou conseguir, não é? Porque, né, isso acontece. Então, voltem, que a gente vai estar esperando pela contribuição de vocês. A Larissa falou, né?
É, primeira vez escutando o LCast. Amei ansiosa para as próximas leituras conjuntas. Parabéns pelo trabalho, meu. Obrigada, Larissa. Obrigada pelo reconhecimento e por estar aqui com a gente nessa experiência. Bom, é isso, então. Eu já tinha que dar aqui o meu recado, que é próximo mês, dias de abandono. Provavelmente dia 10. Vamos começar o primeiro dia da leitura conjunta, vai ser no dia 10. Eu acho que vai ser isso mesmo. Eu estou fazendo o cronograma. Quero ver se até domingo eu divulgo para vocês, tá bom? Mas ainda temos uns diazinhos até nossa leitura conjunta começar. Beleza? É um livro curto, então tranquilo. Vai ser tranquilo de lermos. Quer dizer, eu não sei quanto ao conteúdo, porque minha mãe leu, hein? Minha mãe disse que dias de abandono deixa a gente doidinho. É, já digo. Vai conseguir se segurar, sim. Flávia, na minha mão ainda, vai continuar segurando minha mão nas metas, com dias de abandono. Tô de olho em vocês. É brincadeira, tá? Eu sempre falo isso, eu sempre tenho que falar que é brincadeira. Vá no ritmo que você preferir, pelo amor de Deus. Quem sou eu para cagar regras? Cagar regras. Não temos isso aqui. Não tenho condições para reler dias de abandono. Bom, gente, bora lá. Eu quero fazer uma pergunta inicial aqui para vocês. Tô entarado, né? Muito falado ultimamente. Eu quero saber quem gostou, quem não gostou. Simples assim. Como faz para migrar de plano residindo em livros? Perguntou. Uma vez eu fui migrar de plano em um apoio que eu faço dentro do Catarse. E aí você tem que ir lá nos meus apoios, no canto superior direito do site, já logado. Aí você vai em meus apoios, vai aparecer esse seu apoio ao Literature-se, e aí você tem como ali trocar de plano. Aparece a opção no lado direito, assim, tá bom? Dá uma fuçadinha lá no Catarse, porque no seu apoio ao Literature-se tem essa opção na sua conta, tá? Linda, sempre aqui. Ai, gente. Cabelão, né? Meu cabelão. Bom, gostei, amei. Fiquei impactada com o final, a Bárbara falou. Pois é, Bárbara. Menina. Eu fiquei impactada, mas eu já esperava algo assim. Não da forma completa como foi, mas eu já esperava algo assim. A Edilene falou que achei médio. A Bia falou, amei em caixa alta. A Mariana de Abreu, eu amei, surpreendeu. Laís, não entendi o final. Tá tudo certo, porque o final, gente. O final, ele distou um pouco do tom do livro, porque ele não dá tanta explicação, ele não trata muito sobre aquilo, ele deixa um pouco até no ar. Eu gostei muito disso, porque vem com tanta força poética o final do livro, né, com as simbologias, com os símbolos ali, por trás de tudo que estava acontecendo, que eu achei que foi bom, sabe? Ele parar ali. Também não entendi o final. A Laís falou, adorei as três narradoras e gostei bastante. A Bia falou, achei a escrita esquematizada demais. A gente vai conversar sobre a escrita com certeza, porque eu tenho algumas coisas também para tratar com você sobre ela. Thaís falou, eu também achei bem médio, a expectativa estava alta, mas ocorreu aquela frustração. Eu sabia que ia ter alguém falando isso, sabia? Porque assim, é todo mundo falando, aí nossa expectativa é colocada lá em cima, né? Na última prateleira da nossa estante. E aí, meus amigos, isso é normal de acontecer. Residindo em Livros falou, olha lá, cadê? No LCast da Mel, ela nos dá uma interpretação linda. Vou até ouvir o LCast de novo. Então, vamos tentar chegar aqui nessa interpretação de novo. Eu estava inspirada, gente, quando eu gravei o último episódio do nosso LCast. Contei agora há pouco para vocês. Ai, ai. A Mariana falou: achei genial a narrativa final. Linda, poética, não explícita. Vamos falar do final. Assista a entrevista dele no Roda Viva. Hoje eu passei o dia ouvindo e assistindo, mas mais ouvindo, porque eu estava fazendo outras coisas, regando minhas plantinhas, enfim, empacotando, né, embalando os livros sorteados para os madrinhos, que eu vou tentar enviar amanhã para eles.
E enquanto estava fazendo minhas coisas, estava ouvindo o Itamar Vieira Júnior, né, o escritor do livro, então, falar sobre o seu livro, sobre sua escrita, sobre suas experiências. E eu recomendo fortemente o Roda Viva, essa entrevista do Roda Viva, e também a entrevista que ele deu para Lilia Schwartz, tá? Essa para Lilia está no Instagram da Lilia, é só vocês procurarem Lilia no Instagram, que é fácil de achar o perfil dela. E o Roda Viva também é fácil de achar aqui no YouTube, é só digitar, se não me engano, Itamar Vieira Júnior, Roda Viva, e aí aparece. Gostei demais, demais, demais. Não vou dizer que esclareceu muita coisa, porque eu acho que com a troca que eu tive com vocês, eu já tinha pensado muito a respeito do livro, então muitas coisas aqui já estavam encaminhadas, mas eu gostei muito de saber um pouco da experiência do escritor, sabe? De saber um pouco de como ele concebeu o livro. Uma curiosidade pra gente é que ele primeiro concebeu o livro há muito tempo atrás, muito tempo atrás. E aí ele perdeu o que ele inicialmente escreveu. Eu não lembro direito quanto ele já tinha escrito naquela época, mas ele acabou perdendo. Não se sabe, ele não sabe onde que foi parar esse material. O nome do livro era o mesmo, mas a narrativa era diferente. Era o narrador em terceira pessoa, e aqui nós temos essa narrativa, né? Não é fragmentada, mas ela é múltipla, eu diria. E é algo muito interessante também para a gente conversar. Eu tenho pontos positivos e negativos na minha experiência a ressaltar a respeito da narrativa. E de resto, assim, de conteúdo, eu amei demais o livro. Ah, sim, Marise, exato. A entrevista no Roda Viva eu ouvi, né? Porque tem um podcast. Então, é verdade, bem, eu tô falando do vídeo no YouTube, é que eu acho que tá aqui no YouTube, eu não tenho certeza, mas com certeza está no Spotify, porque eu encontrei no Spotify, eu ouvi lá, tá? Bom, vamos lá então, narrativa. A Nata falou: achei super bonito ter uma encantada como narradora, dado que é super importante o Jari, os encantados. Trazer essa voz foi muito bom. Vamos falar sobre as vozes narrativas aqui do livro. Eu esqueci de avisar isso no começo, né? Mas essa live tem spoiler, tá, gente? Tem spoiler, spoiler. Mas eu acho que já é meio que óbvio isso. Mas vai que, né? Então eu já tô avisando que senão sempre tem alguém reclamando. E eu sabia que as duas teriam a narrativa, vou contar para vocês isso. Eu acho que na metade da leitura da primeira parte. Eu já sabia, na verdade, eu tinha ouvido alguma coisa, tinha bloqueado na minha cabeça para não receber spoiler, mas ficou um pouco. Aí eu falei, tem mais de uma narradora, então eu acho que nessa segunda parte vem a outra irmã. Só que eu pensei que na terceira parte fosse voltar para a primeira narrativa, né? Para a primeira narradora, no caso. E não foi o que aconteceu, né? Cada parte tem uma narradora diferente aí. E nesse sentido, né, conversando um pouquinho sobre a terceira narradora aqui, que é a Santa Rita Pescadeira, essa encantada, eu acho justamente isso, Nata, que é muito importante por conta do Jarê. O Jarê é algo presente aqui. O escritor disse em uma das entrevistas que ele não conhecia também o Jarê até meados, idos de 2010 por aí, quando ele teve essa experiência de trabalhar no campo, né? Ele que é um funcionário público. E aí, eu me deparei com essa religião de matriz, né? Na verdade, é um sincretismo. Então, você tem várias religiões ali, várias influências, aliás, ali. Inclusive o espiritismo, né? Candomblé. E isso é muito interessante de ver, porque é uma religião da região da Chapada. É ali, só existe ali. Talvez por isso que eu não conhecia, muitos de vocês não conheciam o escritor, não conhecia, porque é realmente muito ali da região. E ele mesmo disse uma coisa que eu achei muito interessante também na entrevista, que Santa Rita Pescadeira é uma encantada que poucas pessoas com quem ele teve contato nessa sua vivência no campo, poucas pessoas se lembravam dessa encantada. Né, do jeito dela, do que ela cantava e tudo mais. Justamente o que a gente vê
dela aqui sendo narrado, né? Ela fala que as pessoas estão perdendo, né, o Jari, que não estão mais lembrando dela. Então eu gostei dessa sincronia aí, né, dessa questão que eu encontrei na entrevista dele, mas que faz total sentido porque nós vemos isso aqui. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui sobre a narrativa para a gente conversar mais. É. A Maria Clara falou, né? A narração da Encantada está atrelada ao fato da Terra ser uma personagem. E eu acho lindo porque as religiões de matriz africana estão intimamente ligadas à natureza e ao povo, né? É, o Jare, e é algo que ele também trouxe na entrevista, é uma fonte de união ali entre as pessoas, né? Entre a população, de afeto mesmo, de cuidado mútuo. Então, é bem interessante porque essa narrativa, né, sendo bem diferente, e aí a gente entra no realismo mágico também, né? Ou não também, enfim, creio que sim, em termos de ficção. Eu acho que faz muito sentido depois pensando em tudo o que aconteceu. Quando eu comecei a leitura, tá, adorei a narrativa. Na narradora Belonisa, da segunda parte, gostei também demais. Na terceira parte, eu já tive uma certa dificuldade para entrar ali na narração, porque eu vim de um descontentamento, talvez, com a narrativa da segunda parte, né, que foi intercalando os tempos na narrativa. E isso foi meio que quebrando um pouco o meu fluxo de leitura, minha vibe, sabe? Isso é como experiência Mallory leitora total. É, porque muitas pessoas gostaram dessa intercalação, né? Dessa alternância entre o passado, o presente e um pouquinho do futuro, principalmente o presente e o passado. Mas eu, da forma como veio, eu achei muito assim, sabe, que cortava vibe ainda mais porque eu percebia que no final de alguns capítulos meio que deixava um mistério no ar e eu percebia que é um artifício da narrativa, da escrita, sabe? Então, esse foi o meu grande porém, assim, com o livro. Mas depois eu fui me entendendo cada vez mais, porque a narração da Encantada, da Santa Rita Pescadeira, ela foi crescendo para mim. Muito, até chegar no final, no acontecimento final, né? Que nós temos ali o assassinato. E daí eu já vou dar minha interpretação para vocês, como mencionaram, né? Que eu falei no episódio. Ah, sim. É, porque não tem como, né? O Mahatma tá falando. Achei maravilhosa a Santa Rita não ser descrita fisicamente em nenhum momento. Minha imaginação ficou a mil imaginando ela. Fiquei até com vontade de fazer uma arte inspirada nela. Mas é aí que tá. Maravilhoso. Se joga nessa arte, porque não tem como, né? Ela não tem corpo. Tanto é que ela precisa cavalgar para sentir a terra. Ela diz no final. Ela estava sentindo essa saudade. E aí que ela vai cavalgar Bibiana e Belonísia também. Então não tem como a gente ter uma descrição física dela, porque é uma santidade, né? Deixa eu ver. Estou mencionando Paulo. Paulo está aqui. Que lindo. A pergunta que não quer calar, gostei. Eu acho que. Deixa eu ver. O André também colocou isso, né? Ele já tinha conversado um pouquinho com o André sobre isso. É, a pergunta que não quer calar: não seria Encantada a única narradora do romance tendo ela incorporado na Bibiana e na Belonísia? Talvez isso justifique a linguagem parecida das três narradoras. Eu também percebi uma linguagem parecida. Mas eu não sei se justificaria a linguagem, né? Porque isso pode ser uma questão da escrita do Itamar, mas eu acho que é super interessante, né? Essa hipótese em relação à narrativa, porque se ela vai incorporar na Bibiana e na Belonísia, é super possível, né? Se ela também é uma narradora, por que não ser uma narradora sob a pele das suas cavalgadas? Mas eu também acho que o não, né? Não vou interpretar dessa forma. É possível porque ela mesma vai se dirigir às duas. Então, por que que ela tomaria a primeira pessoa dessas
cavalgadas por ela, né, dessas pessoas que ela vai incorporar, nas quais ela vai incorporar, se ela até mesmo vai se dirigir a ela em alguns capítulos ali da sua narração. Ela poderia muito bem ter feito a narração do livro inteiro, né, e não ter essa separação para a gente. Mas eu acho muito interessante isso, porque daí fica a questão, né? O que que foi Belonise e Bibiana que fizeram? O que que foi aí a Santa Rita que fez? Você queria me bugar, amigo. Conseguiu. É muito interessante essa segunda pessoa que aparece, acho que nos capítulos 10 e 11 da terceira parte, quando o primeiro, no décimo capítulo ali, da terceira parte, Santa Rita vai se dirigir à Bibiana, e depois, no 11º, ela vai se dirigir à Belonísia. Eu fiquei muito surpresa, eu acho que o livro ele começou a se assentar assim, positivamente para mim, aí. Porque, para mim, em relação à construção dessa narradora, fez total sentido ali, sabe? Porque até o momento, em alguns capítulos, eu estava achando que ela estava muito distanciada. Mas se você vai construir uma narradora ali como ela, diferente das outras, então você tem que construir também essa narradora, não apenas ela como personagem antes. Porque senão, para que você traria isso, sabe, para o seu livro? Então, daí eu estava esperando mais. Um ou outro capítulo, ela começa, né? O primeiro capítulo, ela vai ser construída ali, ou seja, tem os aspectos dela enquanto entidade, enquanto uma, né, uma encantada, contando essa história, falando sobre essa história também. Mas se em alguns capítulos ela se voltava completamente para a história da população ali, né, de Belonísia, de Bibiana, do Zeca, eu achava que às vezes ela se distanciava, mas aí chegaram esses dois capítulos, né, no qual ela se coloca, porque ela falando você, ela está se dirigindo a alguém, né, ela não está na terceira, quando ela vai se falar sobre alguém, ah, então ele fez isso. É muito mais imparcial, mesmo que seja uma primeira pessoa, mesmo que a gente saiba ali, é ela narrando, não é um narrador em terceira pessoa, mas é muito mais imparcial do que ela se dirigindo ao personagem, né? Pra gente é personagem, pra ela não. Então ela se dirigir, ela também se coloca como uma pessoa no discurso ali. E aí a pessoa da linguagem, ela entra aqui, né? Surge na conversa, mas deu para entender essa questão da narradora para mim? Ela conversando, dialogando com Bibiana e Belonise, ela também se coloca ali. E eu achei isso fundamental para a construção dela enquanto narradora dessa terceira parte. É verdade, Paulo, ela não estava incorporado nas meninas quando elas se cortaram, né? Porque ela vai incorporar quando elas já são mais velhas. Mas como isso marca a vida delas, é importante para ela. A Manu estava até falando, né? Que ela estava sendo influenciada com os comentários lá no grupo, sendo crítica com coisas que, quando ela parou para pensar, de fato, na opinião, não estava incomodando ela na leitura conjunta. E é normal isso. Muitas vezes eu fico, nossa, não é. Mas depois a gente tem que acalmar, né, e pensar mesmo criticamente, a partir principalmente da sua perspectiva de leitor, né? Então é importante a gente tentar colocar a nossa perspectiva, a nossa opinião nisso também, e não ficar apenas absorvendo e reproduzindo, né? É um exercício crítico muito importante quando você está dialogando a respeito de arte. Ah, eu vou discordar de você, Gato de Brotas. Ele falou: a impressão que deu foi que o autor quis abordar muitos assuntos e não deu para se aprofundar
Em nenhum. Aí não consegui me cativar nem com as protagonistas. Foi algo até mencionado numa das entrevistas, né? Como a gente se identifica, não se identifica, a gente se afeiçoa, né? Identificação. Se afeiçoa com as protagonistas. Eu me senti, de certa forma, afeiçoada por elas, por conta de todas as dores ali que, né, acabam permeando a vida de cada uma delas, por causa também do laço fraternal entre elas, também por serem mulheres, né, e passarem o que passaram. Mas eu acho que alguns momentos do livro eles explicaram muito, sabe, os mesmos temas. Então, por isso que eu discordo um pouco de você, Gato de Brotas, por conta disso, porque os temas do livro, para mim, estão muito claros. Às vezes, até demais, assim. Às vezes, tá, já entendi isso, já falou, já é uma repetição, entende? Para mim, o principal tema aqui é o não esquecimento de um passado, né? De tradições da nossa cultura e do que a compôs, mesmo que sejam dores. E em torno disso tá a situação das pessoas que vivem no campo, né? E principalmente quilombolas. E aqui eu acho que é uma coisa que o livro me trouxe, cara, que não tem assim, é rico demais, sabe? Contribuiu muito para minha reflexão. Eu até compartilhei isso no LCast uma vez, em um dos episódios, porque a gente pouco ouve falar, né, a respeito dos quilombolas, a gente pouco ouve reflexões a respeito das comunidades quilombolas, então isso é muito importante para a gente. Isso é assim algo que uma leitura como desse livro, né, pode nos trazer em termos de enriquecimento mesmo. E quando a gente compartilha isso, quando a gente dialoga, eu acho importante. Achei que a gente discutiu pouco a respeito desse assunto, quando ele surgiu, porque ele só vai surgir. Eu não lembro se no finalzinho do segundo capítulo, da segunda parte, eu acho que sim. Não é na terceira parte que vem, eu acho que no final da segunda parte e depois na terceira que cresce. Mas também eu acho que isso é um sintoma de quão pouco conversamos e sabemos a respeito disso, sabe? Faz sentido isso para vocês? Então, nas conversas, né, nos chats, eu percebi que pouco conversamos a respeito disso. Recentemente, antes do livro até, eu estava indo atrás um pouco desse assunto e eu compartilhei um documentário que eu assisti, né, um trecho dele, na verdade, com vocês e eu acho que, assim, é importante a gente parar para pensar nessas coisas. Então, eu acho que o livro, em termos de temas, ele tá, não diria bem resolvido, porque a repetição, ela acabou me incomodando em alguns aspectos, mas é a minha experiência. Eu vi pessoas gostando muito disso, e até interpretando isso como uma tentativa da narrativa mostrar, olha como as pessoas estão cansadas, né, de falar sobre sua resistência, né? Porque tem que ficar explicando, não é nem só de, não é de falar, de explicar os motivos. Mas eu fiquei um pouquinho assim, tá bom, então vai, vamos andando. Que mais, né? O Maís até falou, né? Essa repetição é o que faz para mim com que essa narrativa não avance. Então, foi um pouco que impediu, sabe? O meu avançar também. Mas tá tudo bem também a gente destacar alguns pontos negativos em uma obra. Uma obra, para mim, é muito raro uma obra que tenha 100% dos seus aspectos de uma maneira positivamente, assim, para mim, interpretada, sabe? Olha lá. A Manu falou, nossa, vou discordar também. Tem uma profundidade e potência que, na minha experiência como leitora, trouxe questões muito singulares. Amei as protagonistas também. Mahatma perguntou, fala como você achou sobre o modo como o livro fala do tema da escravidão. Muito geral, muito ampla essa pergunta. Esse pedido, né? Coloca aí uma pergunta mais específica para a gente conversar sobre esse tema. Olá, o Maíson também. O Maíson teve a mesma impressão do Gato de Brotas. É muita coisa para pouco tempo. Fiquei meio blé. Eu vou discordar de vocês, me desculpem, mas eu acho que realmente foi algo bem feitinho aqui dentro, nesse sentido. Tanto que eu não aguentava mais ler sobre o cemitério deles.
Não é ler sobre o cemitério, mas sobre o que significa o cemitério, entende? Essa que é a questão também. Jura, gente? A Vitória também concorda com eles, ó. Profundamente parece que vem mais dos nossos questionamentos, o que também não tem problema algum, né? O livro traz um tema em si, mas não aprofunda, não sei se faz sentido. Então, explane mais, me conte aí um exemplo, me dê um exemplo disso, de uma situação que seja, né? Ou de um tema, acho que é melhor. Um tema que o livro aborda, mas que não aprofunda. Bora lá, bora cavucar aí as nossas interpretações. A Bárbara falou ali com um olhar de. Ai! Desculpa. Eu cliquei errado aqui. Peraí. Aqui. Li com um olhar de pesquisadora de relações de trabalho, como foi enriquecedor e interessante para mim. Essa questão das relações de trabalho é muito interessante e importante no enredo, né? Então, tem uma questão aqui que fala muito sobre. Como a Terra, e a gente pode até conversar um pouquinho mais sobre a Terra enquanto personagem. Como a Terra, ela é uma personagem, mas como ela é um fator econômico para alguns, e como ela é fator de vida, né? Ela é um direito à vida para os outros, que eu acho que é o grande questionamento do livro, né? Na verdade, a grande discussão dele. Como para alguns é uma posse apenas, é uma questão econômica, e para outros. Né, que são muitos aqui, obviamente, estão em maior quantidade, é um direito à vida. Não é apenas a questão econômica, mas é a questão de sobrevivência. A Maria Clara estava falando. Eu não sei se ela estava falando sobre quando eu mencionei o cemitério, né? O cemitério é sobre ancestralidade, desconsiderar isso como direito é preconceituoso, vem de raiz, de pertencer. Exatamente. E por isso que é um fator muito importante aqui no livro, por isso que ele aparece outras vezes, certo? E no, na história, né? É quando muda-se o proprietário de terra ali da região e ele quer proibir. O enterro das pessoas nesse cemitério é o grande estopim aqui. É o problema, né? É a partir disso que vem os principais conflitos, justamente por conta disso que você falou, Maria. Justamente por conta disso, né? Cemitério é sobre ancestralidade. Eu acho que é isso que o livro tenta martelar a todo momento pra gente. Tá em várias situações, em vários momentos do livro, essa questão da ancestralidade. Gente, se eu achar algum exemplo aí que vocês estiverem mencionando a respeito do não aprofundamento, vocês me falem, tá? Vocês me alertem, porque eu tô esperando essa discussão. A Manu citou, então, um exemplo, por exemplo, o discurso espetacular, deixa eu ver se ela está falando disso, eu acho que é disso, né? A gente já está entrelaçando conversas aqui. Por exemplo, o discurso espetacular da Bibiana traz coisas que anteriormente o leitor já tinha recebido a informação, mas naquele momento a repetição se dava por ela estar trazendo a consciência para outros personagens. Eu não sei se eu entendi. A Bibiana, ela está trazendo a consciência para outros personagens? Eu não entendi essa parte. Concordo, Gleice. A questão da repetição, né? Por mais que ela me incomode um pouco ali, em alguns momentos. Quando o assunto é repetitivo, creio que há um motivo. O autor quis trazer uma grande reflexão com esse livro e a forma como ele escreveu nos permite encontrar muitas camadas sobre o que pensar. Eu pensei, gente,
sabe? E por mais que em um momento ou outro eu fique, ai, meu Deus, já entendi, aquilo ficou na minha cabeça. Eu absorvi, não teve escapatória, eu absorvi. Então eu gostei no final, né? Colocando na balança, eu acabei gostando por conta disso, apesar da experiência. E esse é um aspecto meu enquanto leitora, tá? Eu até mesmo tirar de algumas coisas negativas algo que no final, com a premissa, a proposta do livro, faz sentido para a obra. E eu vejo que ok, né? Faz sentido na sua construção. Eu sou um pouco bem fria e calculista quando interpretando livros, algumas vezes. É sério. Isso é bom e ruim. Sim, Mahatma, é isso mesmo. É, peraí que eu vou ler a primeira parte do seu comentário. Vou colocar aqui. Não, ainda não li tudo. Eu acho que o livro trata muito de como a nossa sociedade, nosso modo de ver o mundo ainda são extremamente escravocratas. O racismo estrutural é refletido em tudo na vida dos habitantes de Água Negra. E ele também vai dizer ali, frente, o racismo estrutural está em tudo ali. O modo como os donos da fazenda os veem como objeto e propriedade, a situação servil, a vida levada de modo análogo à escravidão. É isso. Né? Tá vendo como é muito grande, né, essa reflexão, mas ela é o que nos resta também aqui no final, assim, quando você termina o livro, você enxerga isso, como nós somos, né, produto de uma colonização como a que se deu, né, escravocrata, e como isso ainda está presente. Tanto é que a gente pode entrar na questão do tempo. Quando que se passa esse livro? E aí, hein, gente? Alguém sabe? Alguém dá mais? Ah, gostei, Mirella, o que você disse. Achei na medida total o livro. É, o aprofundamento é o que vemos todo dia. A história do livro ser real e se repetir todos os dias no nosso país. Talvez essa repetição também, né, pode nos levar a pensar isso. Não, ah, não vou dizer que seja a intenção das repetições existirem aqui, nos levar a pensar na repetição disso no dia a dia, né? Mas é, eu acho que a gente chega nessa interpretação também. A gente pode chegar nessa interpretação. Deixa eu ver se eu acho. Também concordo, Maria. Um livro para discutir racismo não precisa ter racismo como tema focal. Vidas negras sofrem racismo todos os dias em grandes e pequenas escalas. Sim. A Manu falou que estava tentando explicar de outro jeito que ela tinha mencionado, né? Mas não está conseguindo. Então, bora para outra questão aqui. Tá bem. Qualquer coisa, se você quiser mandar lá no grupo depois, né? Manda para a gente, porque o nosso grupo vai ficar aberto, tá? Por alguns dias ainda. Porque como nossa leitura conjunta da próxima vez vai começar só no dia 10, eu vou deixar ainda aberto o nosso chat para que as pessoas, quando terminarem, né, o livro, consigam ter com quem dialogar sobre ele. Vocês estão chutando, né? Do década de 60, chuto por volta dos anos 70 até 2000, mais ou menos. Alguém colocaria hoje o livro, situaria o livro hoje, essa história acontecendo hoje? Acho que abarca boa parte do século XX, dos anos 30 até os dias de hoje. Século XX e XXI, portanto, né? A Karina falou. É, então, Bárbara, é isso. O próprio Itamar não falou quando se passa. Disse que só deu pistas. E eu acho que é justamente para a gente ficar se questionando de essa permanência de todas essas dores, todos esses sofrimentos até hoje. Acho que isso também é importante para pensarmos o livro.
Olha só. É, a Cíntia falou: já visitei duas comunidades quilombolas, na Chapada dos Veadeiros e no Jalapão. É muito interessante ver como o livro retrata as pessoas se descobrindo como quilombolas. E quem que foi? Eu não sei, eu acho que foi Belonísia que disse que eles falavam que eram descendentes de indígenas, né? Porque assim, pelo menos as pessoas da cidade, né, as outras pessoas, elas não gostariam, não gostavam disso, mas aceitavam. Então teve esse processo também aqui, né, sendo retratado para a gente. Eu também achei interessante. Mas que legal que você tem essa experiência, assim, eu acho que para sua experiência de leitura, ter visitado as comunidades foi algo que contribuiu bastante, né, para sua interpretação aqui, para sua leitura no geral. É, acho que surgiu de tudo, ó. Dos anos 30 a 2000, década de 60, 70, 80, 50. Então, é isso, porque você pode situar ali e eu acho que vai se encaixar, vai acabar se encaixando. Pera, deixa eu voltar aqui para o tempo atual. Maria Clara disse aqui: eles não estão em sistema de escravidão, eles estão em sistema de servidão, e isso existe até hoje. É até tipificado como crime, trabalho análogo à escravidão. É um trabalho análogo à escravidão, isso é importante dizer. Maria, é você no chat geral do grupo, com quem eu estava até conversando, tinha respondido algo que você tinha falado sobre o Jarê, se não me engano. É você. Às vezes vem uns flashes assim. Mas muito obrigada pela contribuição. Pelos dados e elementos, o carro, por exemplo, que foram apresentados, não poderíamos situar no tempo atual, mas a situação na qual vivem os personagens é recorrente até hoje. Não é possível existir um carro como aquele, Ford, já não lembro mais qual, até hoje? Eu acho que pode ser difícil, né? Porque eu acho que ele chegou aqui na década de 60, mas não acho impossível. Não sei, eu não entendo muito de carros, gente. Mas tem uma motocicleta também, né? Ah, é a Maria Clara mesmo. É, sobre o final, o que que vocês acharam? Vamos conversar um pouquinho sobre o final. A Carol falou, né? Para mim, o foco da narrativa foi a terra. Peraí, deixa eu. Para mim, o foco da narrativa foi a terra. Água Negra como personagem principal, as coisas vividas lá, os sofrimentos e as vidas. Por isso, ele não se aprofundou tanto na vida pessoal de cada personagem. Até eu achei interessante porque você colocou não apenas a terra, né? Água Negra como personagem principal. Eu fico pensando aqui que Água Negra é o nome de uma propriedade, então talvez eu não colocaria, né? Eu não fosse colocar Água Negra como personagem principal, mas a Terra no geral mesmo. Não sei, faz sentido isso para vocês? Mas é justamente isso, né? Talvez o foco tenha sido esse. E para ela, aí não houve essa abordagem, né, mais aprofundada, tanto na vida pessoal de cada personagem. Uma questão que a gente pode levantar a respeito desse aprofundamento, né, ou não, é que eu senti falta, por exemplo, de saber sobre Domingas e sobre Zezé. Aí, do nada, eles aparecem casados, né, não mais vivendo com os pais. Vocês sentiram a falta disso ali? De falar um pouquinho sobre esses personagens que ficam tão secundários até, né? Então, eu acho que talvez isso também tenha sido uma pista para esse sentimento de, ah, não aprofundou tanto, assim.
Ah, é. Mariana, para mim o livro acaba com a frase mais linda e forte que já vem no final de livro. Ela esbarrou o clichê, porque, né? Mas ela é linda. Sobre a terra de viver sempre o mais forte, né? Vocês já estão falando aqui? O Maílson falou sobre o final, tiraria as últimas 50 páginas sem problema nenhum. Olha, eu tenho a opinião contrária, viu? Graças às últimas 50 páginas é que eu gostei mais do livro. Eu já estava gostando, mas estava assim, médio. Tava ok. E agora eu gostei do livro. Não amei, né, meu veredito aqui final. Não amei, mas eu gostei muito dessa leitura. Mas o final, para mim, é. É, moderadores que quiserem me ajudar aqui na moderação, tá? Nós temos moderadores aqui também. Por favor, me ajudem. Eu não tô conseguindo dar conta aqui de todos os comentários. Deixa eu ver aqui, voltar aos comentários. A Mariana, a Mirella falaram que releram mil vezes. Deixa eu ver. A Marina Dória falou: a relação familiar deles, achei que foi o foco. Achei muito bonita a forma respeitosa e sem preconceitos. Isso também a gente pode ver bastante com o Zeca, né? Também podemos ver com a relação entre as duas irmãs, apesar de todos os conflitos que existiram ali. Mas eu achei muito importante elas terminarem da forma como terminaram, sabe? De mãos dadas. Vocês notaram isso também? Quando elas estão olhando, né, o filho da Bibiana indo para a cidade estudar. Olha só, a Ana falou. O final para mim aconteceu de um jeito que adoro, um soco no estômago e fiquei ponto final. E fiquei tipo, acabou, é isso. Eu já estava imaginando que fosse ter alguma coisa de assassinato, tá? É, em relação a isso, não foi uma surpresa para mim. Mas foi uma surpresa ter sido a encantada ali, né? Isso. É isso daqui, ó. Eu tô um pouco perdida porque são muitas coisas ao mesmo tempo, né? Mas a Flávia falou aqui, cadê? Perdi. Que é a minha interpretação, na verdade, do livro que vocês estavam mencionando. As duas primeiras partes são a percepção de vivência das duas irmãs, e o capítulo final é a percepção de todo um povo. Eu falei isso no episódio final, né? Que para mim, esse que é o significado, assim, porque no primeiro momento eu fiquei, poxa, mas tirar a responsabilidade do assassinato de cima de Bibiana e Belonísia, eu não sei se eu gostei muito bem disso, sabe? Mas. Ao mesmo tempo, né, a gente pode interpretar como sendo uma questão de simbologia por trás disso, certo? Vocês concordam comigo que a Santa Rita, ela já falou isso várias vezes aqui, né, de estar sendo esquecida e quão alarmante é isso. Mas ela tomar as rédeas disso, né? E aqui eu acho que tomar as rédeas faz todo sentido. Para mim é uma simbologia do povo aqui, né? De que, na verdade, no final é isso que importa. E eles é que são os fortes aqui a resistirem, né? Sobre a terra há de viver sempre o mais
forte. Então, a resistência ela está marcada no final aqui do livro, com a simbologia por trás dessa narração e por trás desse assassinato aí da onça. Vamos continuar no plano da simbologia. A Edilene falou: eu achei sua interpretação sobre a agência no assassinato de Salomão linda, Mel, mas eu teria achado as duas de mãos dadas no final muito mais tocante se tivessem unido sem o sobrenatural, né? A Edilene falou. Edilene, você é muito mais a dos fatos, né? Eu entendo isso aqui, porque vem como uma simbologia mesmo, né? E isso é muito gritante, assim, de como nós vemos. Acho que alguém citou. Já não lembro aqui. Mas tem a ver com o fato de quantas dores ali presentes, né, na vida dessas pessoas. Deixa eu ver. Mas são dois caminhos interessantes para a gente pensar, né? E se não tivesse essa questão da Santa Rita ter cavalgado as duas, então primeiro Bibiana para cavar ali o fojo, né, a cova, o que seria serviria de cova, e depois Belonísia para decepar ali. E se isso realmente, né, tivesse sido uma coisa consciente das duas, né, não da parte sem, né, a influência da Santa Rita. Mas a gente tem, eu acho que se tivesse sido das duas apenas, o livro teria outro significado para mim, justamente por conta dessa minha interpretação, sabe? Sobre ela representar o povo, a população ali. Entende? Que está passando por tudo isso e que acaba, né, tendo a justiça dessa forma. Então, são duas formas, né, de pensar ali esse final, um assassinato, certo? Principalmente porque a gente tem uma narração aqui que é de uma divindade, né, gente? Então, de uma santidade, né? Então, acaba que a gente não tem como sair também dessa simbologia. O Gustavo falou: adoro que as lives fazem abrir mais minha cabeça. E o Gustavo hoje tá meio quietinho, né? Porque foi na live passada, não lembro quando que o Gustavo, né, esteve mais aqui, assim, e eu tô vendo que ele tá mais observando. Achei legal a encantada ter assassinado Salomão. Por tudo que ela viu e viveu, todo o sofrimento do seu povo foi uma redenção. Foi uma questão de justiça mesmo, né? Não tem como isso. Até porque se nós virmos que a Salu, um pouco antes, repreendeu a Bibiana, né, por ela ter essa ânsia por justiça, inclusive com violência, dando na cara dela, é uma questão de justiça. Eu enxerguei dessa forma, pelo menos, porque se ela vai ensinar Bibiana a não agir como eles, de certa forma, agem, ou seja, né, agir com violência apenas, porque são lugares diferentes, muito diferentes, é uma questão de acabar ali tendo a justiça. A Marise falou: achei interessante Santa Rita cavalgar o corpo das irmãs para ressaltar o tema principal do livro, que é o resgate da religião, da cultura e da ancestralidade. Eu até fiquei um pouco surpresa. Era muito possível, né? Mas eu, de certa forma, não tinha pensado. Eu acho que talvez os capítulos em segunda pessoa, que ela se dirige às irmãs, eles acabaram me, não sei, me iludindo, no sentido de que ela não vai acabar, né, cavalgando elas e tudo, mas isso acontece e eu achei assim,
Eu gostei muito. No primeiro momento, eu não gostei da mesma forma que a Edilene, né? Porque eu fiquei, poxa, mas aqui tira toda a responsabilidade delas. Eu queria que elas fossem lá e vingassem. Eu queria que tivesse sangue, sabe? Eu queria que elas fossem, né? Porreta. Mas elas foram, né? Essa que é a questão. Elas também foram. E aí surge essa simbologia, porque eu acho que todo o terceiro capítulo ela vem como uma simbologia nesse aspecto, né, de tratar sobre o resgate, na verdade, esquecimento muito, né, da religião, da cultura e da ancestralidade, que muito acontece por conta da interferência de um senhor ali de terras, né, porque foi quando ele interferiu e ele assassinou, é que ele silenciou. E daí você veio ver muito disso também. Mel quer ver fogo no parquinho. Não, gente, a gente está acompanhando toda a situação de dor aqui e sofrimento dessas pessoas. A gente quer ver isso mesmo. A Amanda já colocou, né? Cresci na Umbanda e no... Deixa eu apertar aqui, peraí. Cresci na Umbanda e no Espiritismo, e neles vivo até hoje, assim como toda a minha família. Cresci vendo minha avó, mãe, incorporando entidades. Ainda assim, o plot da Encantada não me agradou. É, a gente está tratando aqui de estética, né? De uma obra de arte. É, mas, nesse sentido, eu fiquei até interessada em saber se você não gostou por conta do que aconteceu e do que representa isso, né? Ou do desfecho mesmo, né? Literariamente falando, pura e simplesmente. Se você puder falar aqui pra gente. Posso só ler uma passagem aqui também, que foi a única que eu acabei marcando com flag, mas eu acho que eu já li essa passagem, acho que eu li na live da metade, né? Porque nós na live da metade foi até um pouquinho depois, sobre a questão da educação, quando ela tá, já li. Mas eu vou falar porque caso alguém que esteja aqui não estivesse lá na live, eu quero comentar isso também. A respeito da educação ali, né? Como depois de tanto sofrimento eles conseguem, principalmente por conta do Zeca, eles conseguem a escola ali. Então ela vai encarar essa professora, né? E dizer suas histórias mentirosas sobre a Terra. Cara, isso daqui para mim foi um ponto muito importante do livro. Ela não sabia por que estávamos ali, nem de onde vieram nossos pais, nem o que fazíamos. Sim, suas frases e textos, só havia histórias de soldado, professor, médico e juiz. E, de certa forma, é algo que ecoa também nas atitudes do novo proprietário ali das terras, né? Tem um final também. Tem esse final aqui. Na página 248 do capítulo 11. Aliás, se vocês tiverem aí trechos que vocês gostaram bastante, meu livro está todo marcado e com três cores diferentes. Olha lá. Se vocês puderem colocar aqui para mim, para a gente terminar a nossa live, né? Ai, gente, tem muita coisa. Parece que a gente começou agora, né, a conversar. Comentem aqui para mim algumas passagens que vocês gostaram. Eu vou dizer uma que é bem breve, gente, e que eu fiquei tão arrepiada quando eu li, que foi o final do capítulo 11. Sentiu que desde sempre o som do mundo havia sido a sua voz. E aí? Gostaram dessa passagem também? Vários pontos, assim, eu acabei ficando na frase, sabe? Porque para mim essa escrita tem, em muitos momentos, essa potência poética. Sentiu que desde sempre o som do mundo havia sido a sua voz. E é interessante também a gente ter como narradora
a Belonísia, né, que tem essa questão com a fala. Então, dar voz para ela de alguma forma aqui nesse livro, eu achei muito potente. Eu gostei muito. E foi algo que eu já falei desde o início para vocês, né? Quando eu ainda não tinha entendido que no começo não dava para saber quem que tinha perdido a língua. Vocês lembram disso? Que no começo a gente estava muito perdido. Quem que perdeu a língua? Meu Deus do céu! Uns pensavam que era Bibiana, outros pensavam que era Belonísia, e a gente ficou nesse impasse. Até o livro fazer a questão de nos contar logo. Eu chorei nessa passagem do capítulo 11, o Bruno contou. Cara, quando eu li. É porque esses dois capítulos. Ai, meu Deus, esses dois capítulos são muito bons. Então, o capítulo 10 e 11, né? Quando temos a segunda pessoa. E eles são muito sensíveis. O livro inteiro é sensível, mas aqui, quando tem essa conversa, né? Eu chamo de conversa, mas eu sei que é uma se referindo à outra, né? A Santa Rita se referindo a elas apenas, mas. É, eu achei muito bonito, eu achei lindo demais essa passagem. Senti que desde sempre o som do mundo havia sido a sua voz. Eu acho que de alguma forma esses capítulos eles vêm não para resumir, porque vai trazer os acontecimentos desde a infância, né, desde a questão do acidente, tudo, mas para terminar de construir belamente esses personagens. Porque para mim, Bibiana e Belonísia, elas são personagens muito bem construídas. E é por isso que eu me afeiçoei a elas, tá? Como eu disse lá no começo da live. Eu acho que para mim aqui é que tá a explicação, o motivo. Eu me afeiçoei a elas porque elas são muito bem construídas e belamente, como é o caso aqui. Então terminar esses dois capítulos terminarem assim, ah, eu amei. Eu não lembro, se vocês puderem colocar também a página, tá? Depois da citação. Maria Eduarda Goiatá falou, né? Era o medo de quem foi arrancado de seu chão, medo de que não gostassem de você, do seu cabelo, da sua cor. Foi cavalgando o seu corpo que senti que o passado nunca nos abandona. Belonísia era a fúria que havia cruzado o tempo. Então, cavalgando seu corpo, senti que o passado nunca nos abandona. E é isso. Vamos resumir o livro? Brincadeira. Mirella. Naquela terra mesmo, entranhada na secura da falta de chuva, deixamos nossos suores para que lhe servisse de alívio. É essa questão também da secura, da falta de chuva, né? Como nós temos um ambiente aqui que ele não é apenas uma coisa, gente. Ai, eu gostei muito disso também no livro. Não é aquele ambiente apenas de seca. Nós temos aqui enchente seca, nós temos aqui as duas coisas, né? E eu acho que isso serve para a gente não estigmatizar também o ambiente ali. Faz sentido isso para vocês? O Alan falou, ouvi dizer que o livro pode ter continuação. Na verdade, não é uma continuação, né? Não são os mesmos personagens, pelo que eu entendi do Itamar contando lá no Roda Viva, mas ele tem a intenção de escrever livros nesse. Não sei, eu acho que ele não é nesse ambiente. Eu não sei, eu acho que tem como. Eu acho que o projeto é bem similar a esse daqui. Eu não sei direito dizer para vocês, mas ele comentou que se passa, acho que na Bahia ali, mas eu não. Eu acho que são personagens diferentes mesmo. Sim. O Igor perguntou, Mel, você não acha que o autor introduziu uma nova religião por meio daquele pastor político e deixou de aprofundar esse conflito entre as religiões? Não, eu acho que a religião, ela, a gente já conhece ali, e a questão foi que chegou para como um conflito. O motivo disso, como eu enxerguei isso, né? Essa passagem. Eu não achei que fosse falta de aprofundamento. Eu achei que apareceu ali como uma forma de impor mais algo ali para a população. E ainda mais um algo que vem com
um poder, né? Era uma forma de tentar ali, por meio da religião, subjugar o povo mais ainda. Não é à toa que Estela, se não me engano, Estela, né, o nome da esposa do proprietário de terra, da proprietária da terra ali, não é à toa que ela vai junto, casa a casa, bater na porta e convidar para ir para o culto. Então, assim, para mim, isso não foi nada de a falta de aprofundamento. Para mim, está muito visível, porque não foi uma nova religião. Eu acho que é um novo jeito que estavam tentando ali, as pessoas proprietárias da terra, que estavam perdendo o poder de alguma forma ali, de tentar subjugar o povo. Ah, essa passagem é verdade. Falou: essa semente que Severo plantou por nossa liberdade, por nossos direitos, não irá morrer. Foi embora um fruto, mas a árvore ficou, e suas raízes são muito fundas para tentarem arrancar. Vocês estão vendo que o tema ele está ali, mesmo que não seja de repetição, mas em muitos aspectos, em muitas situações do livro, esse tema do que a gente deixa para o próximo e do que o próximo toma para si disso e consegue, pode, né, tomar para si disso e o quanto consegue. Essa que é a questão, né? Ah, essa frase, né, essa passagem está bem no comecinho do livro, mas ainda sobre a nossa irresponsabilidade de colocar uma faca na boca, sabendo que facas sangram caças, sangram as crias do quintal e matam homens. Interessante você destacar essa passagem, porque eu lembro que lá no começo a gente ficou mais, poxa, se ela sabia, né, que matam homens, por que colocou na boca? Mas elas eram crianças, né? Essa curiosidade que vem, não dá para julgar nisso, não. Exato, Maria Clara, é isso. Ele não precisava aprofundar na questão de racismo religioso, porque até hoje quem mais é atacado são filhos de santos e quem mais ataca são evangélicos. O pastor queria colonizar. É por isso que, para mim, ficou claro ali que era uma forma de, né, isso colonizar, né, e de subjugar de alguma forma ali. Caroline. O fio de corte dividiu sua vida a partir daquele ponto, nos tempos que se foram, e cada vez que o lustrava, sabia que sua vida poderia ser dividida de novo. Com mais um sofrimento vindo? Né? Essa frase eu gostei, mas eu não sei se eu gostei muito. Cada mulher sabe a força da natureza que abriga na torrente que flui de sua vida. Eu achei muito clichê, talvez. Então, não sei se eu gostei muito. Quando eu li, eu fiquei. Enfim. Ai, sim, peraí. É quando você pressente e aceita que suas mãos, as mesmas que lavram a terra de onde se levanta a vida, poderiam ser um amparo ou o fracasso de toda uma luta. Mais um, gente, vamos ver. Que a vida toda estaríamos submissos, sujeitos às humilhações, como a pilhagem do nosso alimento. Que eu tinha um papel nisso tudo e que meus pais precisavam de mim para mudar de vida. Aqui é quando ela se depara com essa pilhagem, né? Com o. Ai, qual que é o nome do gerente ali da região? Eu já esqueci. Mas esse gerente estava tomando a comida de sua família, né? E que não fazia parte ali das terras, da propriedade. Então ele não poderia fazer isso e ele faz. E é o grande motivo que vai, né, empurrá-la aí na direção de um de seus sonhos, vamos dizer assim também. Bom, gente,
Já passamos aqui, já chegamos em 8h15, que era o que eu estava planejando. Severo, isso. Severo, que também é. É Severo? Nossa, eu já não lembrava. Já não lembrava disso. É, eu lembro que era com S. A pessoa que esquece, né, nomes, é muito fácil isso para mim. Esquecer nomes. Mas enfim, Severo, se você. Sutério, Sutério. Severo é o marido da Bibiana, né? Por isso que eu fiquei agora. Buguei. Sutério, Sutério, isso. Ai, eu sempre esqueço os nomes. Então, gente, eu queria ficar aqui conversando sobre muitos outros pontos com vocês, de verdade. Eu acho que o final, que era o principal aqui, que eu queria muito conversar com vocês sobre toda essa simbologia por trás do assassinato, né? É, nós acabamos tocando, conversando um pouco, mas é um livro aí para mais de hora de conversa. Eu só estou aqui observando você. É que tem muito assunto. Danilo tá aí, Sutério, verdade. Eu tinha esquecido, ele ficou lá atrás. Mas eu lembrava que era com essa. Bom, gente, muito obrigada pela companhia. Muito obrigada por terem lido esse livro comigo e dividido, né? É, o que vocês pensavam, o que vocês interpretavam, a vivência de vocês e o afeiçoamento também de vocês. Você se ligando ao livro, né, de alguma forma, eu achei muito interessante também. E de estarmos nesse ambiente em que a gente pode comentar se gostamos ou não, tranquilamente, né? Claro que sempre com respeito é o que eu peço para vocês no chat aqui, em todos os ambientes do Literatura, mas eu agradeço demais, demais vocês terem topado essa leitura comigo. Não se esqueçam que mês que vem vamos ficar, né, que meio que perturbados por Helena Ferrante, que sempre faz isso. Minha mãe, gente, ela tá muito ansiosa para saber o que a gente vai achar desse livro. Ela, todo momento que, sempre que eu posto nos stories, ela responde: Ah, não vejo a hora de vocês comentarem esse livro. Quero só ver se você vai gostar, ela me disse. O Gustavo estava falando, né? Agradeço por me fazer reler essa obra e pensar mais sobre ela. Eu é que agradeço por você topar reler, inclusive, né? Eu sei que muitos de vocês releram também. E até pessoas que leram recentemente da primeira vez. Mãe da Mel para as lives. Ah, eu queria muito, eu pensei nisso, viu, Mirella? Mas ela não tem computador, então para fazer live é difícil. Eu vou ver com ela. Ela não entende muito das tecnologias, então eu teria que estar junto, sabe? Mas não tem como. Então, vamos ver se, né, vai dar. E ela também não tem um livro, porque ela leu esse livro aqui. Tanto é que o livro ele tá meio. Tá... Ah, dá pra ver, ó. O livro ele tá meio marcadinho de tempo, porque já tem faz um tempo aqui, isso aqui. Eu também tô ansiosa pra próxima. A Karine falou. A Mariana, todos ansiosos. Mais uma vez rendeu e eu senti, gente, que nessa live a gente poderia ter falado muito mais coisa, viu? Ah, ficou faltando. Obrigada, Dan, obrigada, obrigada mesmo. Saudades demais e obrigada por estar aqui comigo lendo esse livro. Eu fiquei muito feliz que você topou fazer parte da leitura conjunta. Pode participar de algum Alicast, verdade. Por que eu não tinha pensado nisso, Ariane? Boa, eu vou ver com ela, vou ver se ela topa. O calendário não saiu ainda, né? O cronograma de leitura de dias de abandono. É, eu vou tentar postar para vocês até domingo. Eu espero conseguir, mas eu já estou fazendo ele. E então, em breve, eu compartilho com vocês, mas vamos começar. Então, no dia 10, tudo indica que no dia 10, só se eu ver que. Se eu vi que, sei lá, dia 10, nossa, não dá, ou não bate os dias das outras lives, algo assim, mas tudo indica que vamos começar no dia 10, porque começar no dia próximo, 3, já, na próxima segunda já não daria, porque é muito aí. Então, daí a gente começa no dia 10, e como o livro é curto, dá certo, para termos aí 15 dias de leitura, tá bom? Ou por aí. Queria ser amiga da Mel para ir no WhatsApp discutir mais. Ai, ai. Ah, pá!
Olá, Paulo, todo mundo bacanudo em letra em caps lock. Vocês estão me zoando porque eu usei bacanudo, né? Eu percebi, tá? Que vocês me zoaram. Tinha até gente que comentou, não sei se foi o Paulo, bacanudo no vídeo, porque eu postei um vídeo recentemente que eu coloquei só livro bacanudo, alguma coisa assim. Eu uso a palavra bacanudo, tá? Me deixa. A Maria tá no Telegram. Depois eu te mando mensagem, Maria. Se eu te achar lá, mas acho que eu te acho lá. Letícia falou. Primeira leitura conjunta e não andando mais a literatura. Isso é isso mesmo, tá? Aqui de mãos dadas. A gente vai juntinhas. Então é isso, gente. Muito obrigada. Obrigada mesmo. Obrigada mesmo em defesa do Bacanudo. Rola. Bacanudo são os fãs da Maria Rita? Como assim? Quê? Quê? TCN falou que acompanha desde o vídeo do livro da Odisseia há uns 4 anos. Eu fiz esse vídeo no primeiro ano da faculdade, foi em 2015. Tá aí para ser uns 5, 6 anos até, hein? Comecei a usar embasbacada por causa da Anel, embasbacada. Eu gosto dessa palavra. O Weber que esses dias falou, nossa, você usa muito embasbacada, né? Mas tem uma outra também que é um neologismo meu. Absurdada, eu amo essa palavra, absurdada, e agora a live só ficou a gente papiando aqui, né? Mas absurdada, gente, é a palavra que eu criei aí de chocada com absurdo, então absurdada, e eu amo usá-la, porque ela é muito expressiva. Então, bacanudo, me deixem, tá? Bacanudo, gosto demais. Bom, eu vou me despedir, porque senão eu vou ficar aqui falando sobre palavras. O Mel até quando pode vir a madrinha para acompanhar ele, que é da Ferrante, desde até terminarmos a leitura conjunta de Helena Ferrante, tá? Quem, ó, nós vamos começar no dia 10 de maio. Se você começar hoje, começar no dia 1º, começar no dia 10, começar no dia 15, no dia 20, 25, você vai receber o acesso ao podcast do mês, tá? Eu recomendo que vocês façam a partir do dia 1º do mês que vocês querem acompanhar a leitura conjunta, se vocês forem apoiar por conta do podcast, né? Estão interessados em receber o podcast, porque daí fica certinho para o mês do podcast, que vai ser o da leitura conjunta atual, aí no caso do mês, né? Mas o LCast, por exemplo, de Torturado, fica no ar para o plano Mrs. Dalloway até o dia 5 de maio, tá? Sempre os podcasts ficam no ar para o plano Mrs. Dalloway, que é o básico que recebe o podcast, até o dia 5. Depois do dia 5, quando vira, né? Depois do dia 5 vai para a partir do plano Ulisses, que daí dá acesso a todas as temporadas passadas, tá bem? A live vai ficar salva, assim, todas as lives ficam salvas. 10 minutos criando palavras no final da live. Essa sou eu, gente. Vocês sabem que eu tenho um problema com palavras. Não é nenhum problema, né? Ou é um problema bom, não sei. E eu que amo cumbuca por conta da Mel. Pronto, já fiz minha contribuição aqui na Terra. Beleza. Bom, gente, é isso. Vamos lá. Beijão. Dessa vez é sério. Muito obrigada. Bom final de semana aí, já que sábado tá chegando, amém, senhor. E a gente vai se falando e eu vou divulgando aí conforme tiver mais informações das próximas leituras conjuntas. Beijão e até.